agro. Agora é agro. Com tecnologia e silvicultura. Agro. Agro. Agora é agro. Com tecnologia e silvicultura. O agro não pode parar. A marcha vai continuar. Porque é o celeiro do mundo. A marcha do agro é para os fortes, que acredita que trabalho tem que ter resultado. Agro, com as ideias que Deus manda, é abençoado. Quanto mais árvores plantarem, melhor vai ser. Crescendo na plantação, crescendo no pontilhado.